É, galera, quem tá comigo hoje? E voltou. Tô de volta, hein? Caralho. Fui convidado pra vir aqui no Pinheiros, ó. Já tá mexendo com o pé saco destruído. Dele. Tô com meu pé arrebentado aí, como vocês acompanharam no final do ano, né? Mas eu sou persistente, eu não paro. Enquanto eu não fizer o 73 de Floripa, eu não vou parar. E depois disso eu vou ter que operar. Mas aí eu vou contando mais detalhes pra você aí ao longo do vídeo. Eu trouxe um brotherzaço meu hoje, uma lenda lá do ABC Paulista, que é da onde eu sou também, Vitinho Azevedo. Prazer. Brotherzaço. É o cara que chama a gente pra correr e fica tagarelando aí aos 3,50 de pace. Vocês vão ver aí a brincadeira como é que vai ser. Vamos tentar. Fala aí, Vitinho. Valeu. Valeu, garagem. Bom, é isso aí, galera. Como eu falei pra vocês antes, o Lê machucou o pé. Já tava com o pé machucado, né, mano? Já, desde o ano passado. E aí, você descobriu uma outra parada no pé, que ainda uma, bem que eu tô com uma lesão que chama neuroma de Morton, mais especificamente aí, eu não vou saber falar muito no detalhe, mas tá me impedindo aí de performar um pouco na corrida. É uma lesão bem assim, ó, entre esse espaço desses dedos aqui, nos dois pés, e provavelmente eu vou precisar operar, né? Então agora eu tô usando um tênis dois números maior que o meu, que eu tenho costume de usar, eu calço 41, tô usando 43 para dar um pouco mais de conforto, né, para não ficar comprimindo muito o meu pé. E aí dessa maneira eu consigo correr um pouco mais. Hoje eu tô retomando a corrida, né? Eu fiquei 8 semanas sem correr. E hoje os meninos têm um treino um pouco mais forte aí. Meu treino é 9 minutos e corre 1 minuto durante um tempo. E os caras vão dar um tirinho aí de 3 minutos e 30 a 4 de pace. Eu vou tentar acompanhar, ver o que eu consigo, mas é isso aí, estamos de volta no canal. Bom, é isso, galera, nosso treino hoje são 5 minutos de aquecimento, 9 blocos de 3 minutos e 30 a 4 para 1 de pace e 30 segundos a 5 para 1. Vamos ver o que dá, né? Bora? Vamos ver o que dá. Vamos aquecer então. Mais um dia, né, Vini? Acelera o Andrezão aí que ele tá com a cara de sono, velho. O cara acabou de sair da piscina. O cara treinou com o Theo ontem no colo. Galera, isso aqui é uma lenda, hein, velho? Fazendo agachamento ontem, eu morrendo aqui, ó. Aí chega ele com o Theo na barriga, segurando o peso e agachando. Eu falei, é nada. Já que eu colocava ele no chão, ele chorava. Tinha que treinar com ele na barriga, né? Galera, antes de começar o treino aqui, só queria dizer pra vocês que, pô, importante demais a Cafeína tá com a gente. A Cafeína é parceiraça minha aí desde 2016. Faz um tempão. Tem muita gente que me pede cupom, o Vini vai deixar aqui pra vocês. Então aproveita lá, que é bom demais pra dar um gás aí pro treino. Bora. Nossa, Ale, pode crer, você tá aqui hoje. Eu vou jogar a GoProzinha com você, mano. Não, não vem não. Ah, mano, não dá, velho. Já não. Acabei de treinar você força, velho. Você vai correr. Completo. Como é que tá aí, mano? Quem tava uma semana, 8, sem correr, aguentei 6 pros caras. Descansar uma e fazer mais 2. Tá com dor? Não. Como é que tá o ritmo lá? Tá 4 mesmo ou tá mais baixo? Tá entre 3, 5, 5 e 4. É, fazia tempo que eu não fazia um treino assim, velho. Caraca, mano. Pô, mas legal, consegui acompanhar 6, né? Parado. Mas o coração tá na boca, normal, né?
segurar essa, aí eu faço mais duas com eles. Bom, é bem legal, porque eu não conhecia Pinheiros. Quer dizer, conhecia de nome, né? Mas nunca tinha vindo aqui. Tô num lugar desse aqui pra treinar todo dia. Se o der não ficar bom, tem que dar tapa na orelha dele, né? Terceiro treino intervalado da semana. Mas foi bom, cada um puxou uma. Deu pra seguir certinho, até um pouco melhor do que planejado. E aí? Acompanhando os caras, né? O Lê falou que não ia aguentar, não sei o que lá. Terminou junto com a gente. Puxou três tiros, três pra baixo de quatro. Pô, fiquei feliz, viu, pai? Não esperava não aguentar todos esses. Aguentei, eu fiz sete. Tem sete tiros, né? Sete tiros. Tá bom, pô? 7,5, vai. É, 7,5. 7,5. O último não deu não, Dé. Não deu? Subiu muito, então falei, deu uma aceleradinha não também. Precisa também, né? Tá empolgada do último. Pra quem tinha o treino, corre e anda. Meteu quase 8 de... Deu, tava dando 850, né? Mais ou menos? 850 é 900. É. Por aí. E aí? Sua vez agora, Vini. Não vai fugir, não. Tem sua maratona ainda. Sim. Valeu. Ha, viu lá, né, Vinão? Voltei pra falar na orelha do André. Deixar ele. E aí? Foi bom o treininho, hein? Agora a corrida é só segunda-feira. Voltou a resenha pro canal, hein? Vixe! Mas essa vai pra Romeiros. Ah, essa vai pra Romeiros, né, mano? Então, tá. Um cara de que vai ter previsão de chuva, mas. Pô, mas a previsão tava legal essa semana inteira. Ah, não, eu acho que Romeiros não vai chover, não. Acho que eu vou acabar indo pra lá. Senão vai fazer 15 tirar a saia no rolo? Puta, aí é foda. É bem feito, mano. Ah, ele fez semana passada. Uma falou, se liga os tira-saia, 310. Eu falei, nossa. 310 todos, aí eu descansava, eu parava. 3 minutos, parado. Muito forte, né? Nossa. Quanto tempo, mais ou menos? Na 3... 12, deu 3 horas e meia. Não, cada um, cada tira-saia. É, 7 minutos e meio subindo, 2 minutos descendo. Lá, né? Aqui, quando é no rolo aqui, é 7 minutos e meio por 3 e meio. 7 e meio por 3 e meio. Mas aí você faz parado, a série? Tipo, quer descanso? Paro desse. E aí eu tenho que fazer mais forte porque tô parado, tô descansando. Bom, isso aí, galera. Finalizamos o treino. Valeu, mano. Valeu. Valeu, André. Valeu, mano. Ele tá de volta no canal aí. Vamos torcer pra esse pé melhorar logo. Pra gente sofrer mais junto aqui na pista. Beleza? Isso aí, mano. Valeu, galera. Até os próximos aí. Tamo de volta. Vamos engatar no treino a caferinha aqui, ó. Se Deus quiser, em abril tamo lá em Floripa, no 73. Com certeza. Valeu, Vini. Valeu, André. Valeu, Lê. Valeu, garagem. Abraço. É nóis. É isso aí, galera. Deixa se inscrever no canal, deixa seu comentário, deixa seu like. Vambora.